Boa tarde a todos e a todas. Grande prazer estar aqui com vocês hoje para a gente falar desse tema tão gostoso que é gamificação, educação continuada, e a gente pensar como é que isso já interfere no nosso presente e como vai afetar cada vez mais o nosso futuro, né? Então, nesse painel aqui cheio de feras, né, eu vou começar somente para aquecer um pouco esse debate, para a gente escutar o que, de fato, o que está acontecendo de mais contemporâneo, de mais interessante e vibrante nesse mundo que a gente chama de formação, de educação, especialmente, né? E começo falando um pouco de AppVida, antes de passar a palavra aos meus colegas desse nosso grupo, que hoje a gente está falando de mais de 13 milhões de pessoas que estão associadas aí ao nosso, à nossa atuação, né? Em nível de segurar essas pessoas uma qualidade de vida, né? E um cuidado com sua saúde. Então, vocês imaginam o que é o tamanho dessa operação, que tem mais de 80 hospitais, né, com a nossa recente fusão com a GNDI, que tem mais de 280 clínicas, né, em atuação no país inteiro. Então, a gente já começa a ver o desafio de como é que a gente treina essas pessoas ao longo, né, do percurso de atuação delas dentro da nossa organização, né? Quando a gente fala também que são processados milhões de exames, que a gente tem tanta informação disponível, a primeira pergunta que vem à cabeça, como é que você unifica esses conhecimentos, né? Como é que você, de alguma maneira, cria uma educação que permita essas pessoas entenderem quais são os princípios básicos de qualidade, de referência, que um grupo como o nosso precisa ter, desde a atenção primária, era evitar que uma pessoa tenha problemas de saúde no futuro, passando pelas cirurgias de alta complexidade. E acho que a primeira resposta básica que nós encontramos aqui é fazer a gestão do conhecimento dessas pessoas, né? Vocês imaginam que houve aquisições, houve fusões, houve o desenvolvimento de um trabalho aqui muito estruturado, que a gente acaba descobrindo que tem muita gente competente com conhecimentos já muito bem organizados, a hospitais, a planos de saúde, que já tinham suas próprias dinâmicas, né, que trazem muito conhecimento. Ao mesmo tempo, a própria AppVida traz o seu histórico, né, de acreditar em pesquisa, acreditar em educação e, ao longo do tempo, ter estabelecido um padrão de como esse conhecimento ele poderia ser mais bem organizado e, ao mesmo tempo, compartilhado com as pessoas. Então, acho que é o primeiro grande desafio que a gente pensa numa organização desse porte, né? Como gerir esse conhecimento. Um segundo grande desafio é como fazer isso de uma maneira a respeitar as características regionais de cada uma das nossas atuações em nível de estados brasileiros, né? Quando a gente pega a junção de toda a atuação da AppVida, principalmente com a entrada da GNDI, a gente está falando do mapa do Brasil atendido. Como é que você faz uma massificação de educação sem respeitar a regionalização? Não tem como. Então, esse é um segundo desafio que nós encontramos aqui. E o terceiro, a gente está falando de profissionais da área de saúde e, de maneira geral, de profissionais do campo multiprofissional, que são áreas correlatas, como a economia, contabilidade. Como é que a gente, de fato, engaja esse público? E aqui, talvez, os meus colegas aqui desse debate que eu estou moderando, eles vão trazer grandes novidades e grandes ideias, né? O que nós já sabemos e praticamos aqui é que, para esse público estar engajado, há uma questão fundamental: você não pode continuar reproduzindo, né, os famosos PDFs nos sistemas, né? O que a gente tem debatido muito aqui. Como é que você engaja um médico a ele entender uma mudança de procedimento, o aceite de um protocolo ou uma nova tecnologia muito avançada como inteligência artificial, se você não promove para ele o interesse no material de treinamento, se você não desafia, né, a trazer para a mesa, né, os desafios que ele possa, de fato, com a sua racionalidade, né, e o seu entendimento, como é que ele pode se engajar nesse processo. Então, gamificação é uma das estratégias que nós utilizamos aqui internamente, seja no mundo digital, seja em técnicas de role-playing, quando se trata de presencial, seja do uso, né, de ferramentas tecnológicas avançadas, acabei de mencionar uma delas, quando a gente analisa a inteligência artificial sendo uma ferramenta aplicada, o que que essa médica ele pode, de fato, usufruir desse conhecimento de suporte para sua tomada de decisão, né? Então, são elementos que fazem parte do nosso contexto e que, de alguma forma, eles se tornaram tão importantes quanto o próprio conhecimento acumulado no passado. O que eu digo é a metodologia, ela passa a ser uma referência tão forte quanto o nível de conteúdo que você tem administrado e organizado no seu conhecimento. Então, esse é o nosso grande desafio como organização, né? E agora eu vou passar a ouvir um pouco mais os meus colegas aqui, o que que tem motivado eles, que ferramentas, que estratégias, que tecnologias,
que conhecimentos globalizados eles podem trazer para essa mesa, para o nosso público aqui poder compartilhar. E vai ter uma parte muito gostosa ao final, a gente vai trabalhar com as perguntas, as dúvidas que houver, também, né, com o interesse, do público sendo colocado aqui à mesa para esse time de alto nível poder debater. Com isso, eu passo a palavra para o meu colega aqui, para o Gabriel, falar bastante aí dessa experiência, que eu sei que muita gente tem curiosidade, Gabriel, de 3M, né? A gente sabe que é uma referência global e certamente, né, provoca muitas dúvidas. Como é que vocês conseguiram criar essa cultura de tanto engajamento, tanto desenvolvimento educacional? Te passo a palavra e em 10 minutos a gente quer ouvir um pouco dessa tua história, de como é que vocês estão fazendo isso acontecer. Bacana, Kenneth. Obrigado. Vocês me ouvem bem? Maravilha. Então, primeiro, obrigado à iniciativa pela oportunidade de estar aqui falando um pouquinho com grandes nomes como vocês. Então, hoje a 3M ela tá subdividida em cinco grandes áreas, para te dizer a verdade. Quatro dessas áreas não têm nada a ver com a medicina em si. Elas são áreas de automação, automobilística, adesivos de sinalização, EPIs e uma área de food safety, que a gente chama, que é a área de segurança alimentar, que faz os testes, que é a que mais tem o link aí com a área da medicina. E tem uma das maiores áreas, que é a Medical Solutions, que é a área onde a gente tem efetivamente toda a linha de consumíveis e dispositivos médicos, assim como a área de oral care, para cuidados aí dentários, né? Bom, dentro da área de Medical Solutions, é onde a gente tem a estrutura de educação efetivamente, tanto dentro de oral care, né, com os especialistas de assuntos científicos, como dentro da área de devices ou dispositivos médicos, que é onde eu atuo hoje e gerencio o Brasil e o Cone Sul, né, da América Latina, com as iniciativas educacionais. O que que a 3M? A 3M, na verdade, já tem um passado muito grande de educação. Ela vinha, na verdade, basicamente pautada pelo time de assuntos científicos. Ela nunca teve um time de PROFED ou de Professional Education, Medical Education, que hoje a gente vê em grandes empresas, mas ela sempre teve uma educação um pouco mais focada em Customer Education do que em Medical Education. Então, ensinava-se, obviamente, conceitos, ensinava-se questões de produto, em service, indicação, recomendação, mas existem coisas que hoje foram absorvidas pela 3M de outras experiências e de outras aquisições que a 3M sempre faz, que vieram mais focadas na questão de evidência científica, parte de acesso ao mercado, economia da saúde, que eram abordadas de maneira mais leve. Eu não vou dizer leviana, mas mais leve, tá? Então, a 3M vem, na verdade, aprendendo e também, de certa maneira, compartilhando e ensinando com todo esse movimento de outras empresas da área médica, que entenderam que o marketing tem uma posição importante na fase promocional, né, na área promocional, né, mas que esse público ele é mais focado em educação científica. Por quê? Principalmente quando você lança um produto novo no mercado, ou um dispositivo novo, seja ele um consumível ou um dispositivo de alta complexidade, os médicos e enfermeiras em si, eles tendem a ser resistentes a usar se eles não tiverem certeza da funcionalidade. Querendo ou não, o que acontece é que existe um receio de que aquilo possa fazer, em vez de trazer um benefício, por mais que a área promocional esteja dizendo traz benefício, eles querem ver o benefício. Então, eles querem ver discussão de caso clínico, eles querem ver evidência, eles querem ver pesquisa, né? Se você não mostrar pesquisa científica, e aí independente do nível, tá? Assim, obviamente os níveis 1A são os mais aceitos, mas se você não mostrar evidência científica e evidência econômica, dificilmente você vai conseguir convencer tanto eles do uso, como a linha de fontes pagadoras de aceitar a absorção daquilo. Porque geralmente, quando você vai lançar uma nova tecnologia, você tem um custo de aquisição do produto mais alto, apesar de lá na frente é capaz de trazer uma economia a longo prazo ou a médio prazo, por vários fatores, né? Então, desinternação mais rápida, rotatividade de leito, utilização menor de recursos humanos. Então, a 3M vem desse movimento, no geral, em várias indústrias, e ela tem implementado isso em diversas formas. Inicialmente, da forma presencial, como todas as empresas eram, do convencional. Depois criou-se uma plataforma digital, mas o digital também tradicional, ou seja, com webinars, summits,
e toda essa questão de vídeos, né, ou de videoaulas, ao vivo ou pré-gravados. E agora está indo para um movimento que a gente vai poder discutir um pouquinho mais para frente, tá? Basicamente, hoje é uma empresa que tem uma linha de educação trifacetada. Então, a gente tem os especialistas clínicos, que são a linha de educação comercial, ou seja, em service de produto, mostrar como é que utiliza, mostrar como é que se faz dentro dos hospitais, dentro dos, né, que em algumas empresas quem faz são os times de vendas mesmo. A linha de assuntos científicos, que é o time que vai propagar e até adquirir, né, evidência científica, estimular pesquisa dentro dos grandes centros, trazer evidência, fazer advisory board com os KOLs para entender o mercado e o cenário. E o meu time, que é o time de educação médica, que aí efetivamente a gente entende esse movimento junto com Scientific Affairs ou com assuntos científicos, né, e com os clínicos, e bola ou organiza e estrutura todos os cursos que vão ser disponibilizados e qual o público-alvo, qual o nivelamento do profissional, ou seja, em que estágio ele está da carreira, o que que ele precisa para aquele momento, ou o que ele já demandou que ele precisa, não que a gente esteja dizendo para ele o que ele precisa, mas efetivamente o que a gente precisou. Então, esse é o cenário da 3M hoje. Não quero me delongar mais, acho que a gente ficando no bate-papo com as perguntas, a gente vai ter mais aproveitamento. Então, eu passo a palavra para você de volta, para você definir quem vai ser o próximo orador. Obrigado. Muito bom, Gabriel. E veja qual o nível de complexidade quando a gente fala de uma 3M e da tua visão, né? Assim, de como organizar isso. Super interessante. Eu acho que tem uma conexão também bacana quando a gente fala do Gildo agora, né? Que traz desse lado da Johnson também um histórico muito forte, né? Na educação, especialmente quando a gente fala de novas tecnologias, novos desenvolvimentos. A Johnson sempre esteve aí um passo à frente. Não só provocando, mas desenvolvendo, né, Gildo? E a gente quer te escutar um pouco também como é que vocês têm feito isso e como é que isso tem sido cada vez mais utilizado. Claro, poxa, super obrigado, Kennedy e Gabriel. A gente já trabalhou junto, que bom estar aqui nesse fórum discutindo esse tema aí que é tão apaixonante para a gente, né? Então, obrigado à organização do evento, obrigado por toda a participação e muito bom estar aqui com vocês, colegas de treinamento e da área de inovação. Bom, a Johnson tem uma história bastante longa, décadas na parte de desenvolvimento, e mesmo na própria liderança, né, de moldar um pouco esse aspecto de educação continuada, não só, mas globalmente, né? Isso, o tipo de educação médica sempre foi um tema central dentro da Johnson, central e prioritário, né? Então, a gente desenvolveu ao longo do tempo uma série de cursos, né, uma série de treinamento e modelos de educação, né, que também a gente de alguma forma separa um pouco isso, sempre para o ambiente mais cirúrgico, onde a gente busca quatro escopos distintos, né? Um é a parte de desenvolvimento de habilidades cirúrgicas, o outro é a parte do desenvolvimento procedimentos cirúrgicos em si, né? Discussões clínicas, colocando os pares em contato, possam trocar experiências, e fóruns diversos com os experts em especialidades distintas. Então, a gente continua seguindo essa mesma, digamos, esses quatro pilares, né, essas quatro áreas que a gente explora. E tempo atrás, né, mesmo antes da Covid, e a gente falou um pouco sobre isso, né, Kenneth, a gente já tinha colocado a história de educação médica do futuro e como a gente com a integração de soluções digitais e todo o processo de digitização e de digitalização da educação como uma prioridade há alguns anos. Então, nesse momento, a gente já trouxe elementos, né, que a gente pode incorporar, que são principalmente voltadas em produtos, né, ou quatro soluções que a gente vem em processo de implementação aqui no Brasil, na América Latina, né? Um deles, para mencionar, é a modalidade de realidade virtual, né? Então, atualmente, por volta de 30 distintos de procedimentos cirúrgicos, onde os cirurgiões, os instrumentadores,
Terra, eles podem realizar virtualmente o procedimento, passo a passo, do começo ao fim, nesse ambiente imerso e de realidade virtual, né? Que a gente percebe o quanto essa imersão proporciona um grau de retenção de conhecimento diferente do que simples palestras tradicionais ou a leitura de um livro, né, descrevendo a técnica cirúrgica, né? Então, essa imersão é super forte, é um elemento muito, muito, muito importante para a gente explorar, né? Não só da realidade virtual, mas das outras também, né? da realidade mista, né? Que vem se desenvolvendo aí ao longo do tempo, né? E com isso a gente tem uma outra tecnologia que a gente está chamando de telemedicina, né? Que busca aí criar uma conexão entre os profissionais da área de saúde, entre os profissionais especificamente, ambiente cirúrgico, né? Então, dentro daquele momento do ato, como é que a gente conecta um cirurgião ali no momento do ato com uma outra pessoa, criar experiências para que no final, eventualmente, a discussão ali possa ter um benefício, um outcome para o paciente melhor, que já seria de maneira natural, né? A gente vem trabalhando muito focado, principalmente nessas duas, mas também trazendo algumas outras que em breve a gente vai ter aqui também na nossa rede. E quando a gente fala do tema de educação continuada, futuro ou atual, né, time, eu acho que todos nós já viajamos muito aí Brasil adentro, né, os temas aí de saúde e de educação. Eu acho que a primeira partida é da gente não mirar a educação continuada como algo que já é dado e algo que já existe de uma maneira tão estruturada e que todo mundo tem acesso e que todo mundo pratica, né? A educação continuada, ela ainda seja ela qual for, promovida pelas instituições de saúde, promovida pelas instituições de educação, seja o que for, ela ainda tem ingresso, né, de abrangência, e ainda existe espaço, né, né, para a gente poder isso e garantir que cada vez mais os profissionais realmente entrem nessa educação continuada, né? Eu acho que esse é o ponto de partida, né, quando a gente entra na história da educação continuada do futuro, né? Não é só o tema das tecnologias e das soluções digitais que a gente precisa trazer, mas essa e conscientização do mundo, né, que tem uma liderança nesse, de garantir que isso seja uma real na atualização dos profissionais da saúde diante cada vez mais, né? Óbvio que não dissocia de forma alguma a utilização de tecnologias digitais, até porque num país como o nosso, né, que a gente vê isso, né, de divergências culturais e divergências tão grandes, não tem como a gente promover uma massificação de conhecimento sem uso, né? Isso é um elemento fundamental para a gente atuar. E não só isso, a gente também lembrar que busca, na verdade, com esse elemento da educação no final, da, né, a gente também, é importante a gente também fazer uma reflexão, né, o que, que a gente quer no fim do dia com essa educação continuar, é que, bom, a gente sabe que o Brasil é um país, né, em todos os aspectos, sociais, demográficos, econômicos, né, e a medicina não é diferente, né, a medicina praticada também é muito heterogênea. Então, o objetivo também primordial dessa atividade do camada, acho que esse papel fundamental de ter uma homogeneização do conhecimento, uma homogeneização no final do beneficiar aí cada uma das pessoas no momento de vida se encontra como um paciente, né, esperando o melhor, melhores opções terapêuticas para o caso do seu familiar ali naquele momento. Eu acredito muito que elementos são importantes na educação continuada, que eu disse, talvez como os principais, o tema de visibilidade, né? Então, não adianta o conteúdo ser maravilhoso e não consegue acessar, ou não tem recursos, ou ele tem limites, né? E isso não é nem de disrupção, né? Quando a gente pensa no conceito de, ele fala muito do tema de massificação,
educação, acesso àquela tecnologia, seja o que for, né? Acho que hoje o tema de confiabilidade da informação existe muito e muito disponibilizada, mas qual é a informação que é confiável, que realmente é dada, que realmente pode ser disseminada? A gente não pode esquecer que existe uma palatabilidade dessa informação, né? Acho que a medicina segue aquele ditado, né? Tem um ditado em inglês que fala que é aprender a beber água de uma mangueira de incêndio, né? Assim, você não vai, né? Você coloca, assim, você vê um jato de água na sua boca, de tanta informação, de tanto conteúdo que se criou, né? Então a gente precisa tornar isso um pouco mais palatável para ficar, né? Porque nem todo mundo lê 25 científicos e mais 3 meta-análises, né? Essa não é a média geral médica, né? Então pode utilizar isso e obviamente mais aplicar os conceitos aí de André, né? Porque também não adianta simplesmente traduzir tudo que foi feito até hoje, os métodos convencionais, para serem simplesmente dados da maneira como, né? A gente também precisa facilitar essa forma de conhecimento. Os elementos da educação continuar, a gente possa construir isso, acredita na parte digitais, em todo o uso da tecnologia. Os processos também precisam estar adaptados a esse novo mundo, né? Então, não adianta a gente ter um monte de dia, mas que a gente tem uma série de dificuldades por motivos relativos de privacidade, esse ou aquele, que não disponibiliza isso, né? E a gente não pode esquecer de um fator muito, muito importante, o fator cultural, né? No fim, tudo isso é lindo e maravilhoso, mas ele depende de pessoas, né? No fim do dia. Então, se elas também não fizerem parte dessa jornada, não estivermos a esse processo de mudança, de transformação, aceitar esse novo mundo, tá? A coisa não funciona. Eu acho que eu adicionaria uma camada, que é para que isso tudo funcione também e que a gente chegue nessa educação continuada do futuro. Eu acho que existe que é o ambiente colaborativo, né? É da gente ser capaz de juntar pessoas, empresas, instituições, numa única, que corrobore para que essa educação continue acessível, seja palatável, seja de confiança, e a maioria aí dos nossos professores, né? Estamos aqui no nosso linguagem já como a história do ecossistema, né? Viabilizar sistemas na educação também. Sensacional, Gildo. Eu fui anotando alguns pontos aqui, mas não posso deixar de lembrar de uma experiência que eu tive com a Fundação Johnson. Nós chegamos a treinar quase 20 mil pessoas para combater o Covid num momento crítico, né? Que ninguém ainda tinha as diretrizes, ninguém sabia exatamente como fazer. Tivemos alguns aprendizados em conjunto, inclusive no método, mas conseguimos atingir o país inteiro. É um belíssimo trabalho que a Johnson faz. Eu anotei algumas palavras-chave, inclusive vão conectar com a fala do Gabriel e com certeza vão abrir também um espaço para o DEM para entrar na discussão, porque são pontos bem importantes. Primeira conexão clara é confiabilidade do conhecimento, né? O próprio Gabriel tinha trazido também, você reforça, de como que a gente realmente faz a curadoria e sistematiza esse conhecimento para garantir que as pessoas vão realmente poder confiar, né? Outro elemento cultural que é muito forte, que a gente sabe que são Brasis, né? A gente fala do Brasil, mas são Brasis, e a gente tem que olhar a regionalização. Aqui eu sou um super fã da gente identificar essas questões, né? Você falou de processos, um momento super relevante a gente pensar, tá, isso tem que ser feito com método, né, de uma maneira sistêmica. E agora vem o que eu acho que é a ligação forte com o Denis, para a gente escutar ele bastante quando você fala de cultura, pessoas, né? E o Denis traz uma experiência super relevante. Agora eu vou até brincar, viu, Denis? Você está no coração do processo de gamificação, né? E com um tema, eu até brinquei ontem, a gente já estava fazendo um warm-up, para se tivesse me ensinado matemática com prazer, eu não demoraria 30 anos para saber que eu gosto de matemática, né? E a gente quer te ouvir um pouco dessa experiência, contar para nós como é que você tem vivido e quais são os grandes desafios e como vocês têm trazido soluções através da gamificação. Não, legal. Obrigado, Kenneth. Queria primeiramente agradecer o convite,
É uma honra participar aqui dessa mesa digital aqui com vocês e poder debater sobre esse tema que é tão importante, educação, gamificação, enfim, saúde. Então, eu queria, só para que todos saibam que estão nos acompanhando, a Matific, né? Como vocês sabem, a gente trabalha com a matemática, mas o nosso grande sonho é levar uma experiência matemática da mais alta qualidade possível para todos os alunos em cada canto do mundo. Então, essa missão que a gente tem hoje, e eu acho que o como a gente faz isso linka muito bem com o tema do nosso bate-papo aqui, né? Então, como a gente está levando essa experiência para os alunos? A gente está fazendo isso através de jogos, através do uso da tecnologia, da gamificação, inteligência artificial, buscando levar a matemática num contexto muito mais significativo do que ele é apresentado muitas vezes. Então, esse é o nosso foco. Mas eu acho que a gente tem que dar um passo para trás e linkar com o que você falou da pandemia e trazer um pouco do contexto para o pessoal entender. Então, a gente tem hoje quase 50 milhões de alunos estudando na educação básica do nosso país. E se você pensar, grande parte dessas crianças estão na rede pública. E a rede pública sempre enfrentou muitos desafios, a área privada também, rede privada também, mas a pandemia, infelizmente, trouxe um cenário ainda mais crítico. Se antes a gente tinha muitos desafios, agora, então, os desafios ficaram enormes. Por exemplo, um estudo mostrou que a pandemia trouxe uma defasagem escolar que dá, em média, 4 anos. Né? As crianças regrediram 4 anos. A gente está vendo crianças que não estão conseguindo ser alfabetizadas na idade ideal que elas deveriam ser. Um outro dado que vem do PISA, que é extremamente importante trazer também, que eu gosto de trazer, é que o PISA mostrou que os nossos alunos aos 15 anos de idade, que é quando eles fazem o PISA, apenas 4% dos nossos alunos conseguem atingir o nível matemático esperado para ele poder seguir na carreira nas áreas tecnológicas. Então, olha só, apenas 4% consegue chegar nesse nível. E nesse mercado que a gente vive hoje, nessa demanda que a gente tem de tecnologia, de profissionais capacitados, a gente, infelizmente, está colocando muita gente mal preparada, por isso que a gente vai precisar acelerar muito isso. Eu acho que linka um pouco com o que a gente faz. Então, por que jogos e educação, né? Por que a gente linka o jogo e, no nosso caso, a matemática? Eu acho que a gente tem dois motivos, mas o primeiro dele é mais óbvio, né? Quem tem criança aqui, entre nós aqui, né, nesse debate, ou quem está assistindo, já deve ter visto a molecada em casa jogando aqueles joguinhos Tumble Guys. Quem tem filho vai saber, o joguinho que eles acessam uma sala através de um código, aí eles ficam competindo, aí cai, morre toda hora, enfim. Então, isso virou uma febre. Lá em casa eu tenho 3 filhos e realmente virou uma febre esse joguinho. Então, quando você vê teu filho ou uma criança jogando um jogo, ou se você lembra quando você jogava videogame, ou ainda joga, porque a gente pode jogar videogame até hoje, eu jogo com os meus filhos toda hora, é muito natural, o primeiro motivo é que as crianças gostam de jogo, né? Elas gostam de jogar, elas gostam dos joguinhos. Então, esse é o primeiro motivo porque você deveria usar o jogo, porque todo mundo gosta de jogar. O segundo motivo, que talvez não seja tão perceptível assim para muitos, é que você unir a matemática ao jogo como a gente faz, você levar isso para um jogo, você está levando a criança para um ambiente seguro para ela falhar. Então, quando você pensa no jogo, quando a gente jogava lá Street Fighter da vida, quem lembra, ou que seja, os Tumble Guys de hoje em dia que, né, os nossos filhos jogam, toda hora ele morre, afoga, explode, acontece alguma coisa, ele volta, ele segue. Então, o jogo dá para a criança, é natural você errar e falhar, mas você cria uma persistência lá dentro, você segue, passa de fase, eu quero zerar esse jogo, porque eu quero para a fase 2. Então, e aí se ele persiste, vem entre os elementos de gamificação que a gente vê que ele ganha aquele avatar mais legal, e aí eles pulam, enfim. E eu falo aqui como experiência não só do CEO de uma empresa que está levando isso hoje para mais de 1 milhão de alunos, né, em mais de 8 mil escolas no Brasil, mas vendo meus filhos com seus amigos no dia a dia jogando também. Eu acho que outra coisa, agora linkando até um pouco com o que você falou, Kenneth, que você falou a questão de, né, a gente pegar um PDF, digitalizar, e a gente fala muito isso também, está muito alinhado o nosso discurso, a gente fala que, mas essa tecnologia, se eu quero levar a matemática ou qualquer outro tema que for para gamificar isso ou para o digital, isso precisa fazer sentido, e a gente precisa explorar a tecnologia e tudo que ela pode nos oferecer para fazer isso fazer sentido. Cara, ler um livro em PDF, ler um livro físico, cara, assim,
Ou você vai, de fato, criar uma experiência que faz sentido a leitura num dispositivo, ou não faz sentido você levar isso para a tela do computador. Então, eu falo muito, se é para a gente só levar o mesmo exercício, o mesmo conteúdo que a gente fazia no papel, no livro, para a tela de um computador, de um tablet, não faz sentido isso para a gente, continuar fazendo o que você faz antes. A gente acredita que dá para fazer muito mais, e é isso que a gente tem feito. Então, literalmente poder explorar a tecnologia para oferecer esse contexto significativo. E aí, quando a gente fala na matemática, e linkando de novo com o Kenneth, que falou que queria ter isso 30 anos atrás, porque, de fato, o que a gente quer fazer a partir dessa experiência é que as crianças amem a matemática e que elas mudem sua percepção em relação à matemática, porque ela é muito importante e a gente tem conseguido fazer isso. Mas como que a gente faz isso? Então, a gente vai levar algo que é extremamente abstrato como a matemática e a gente vai levar isso para o concreto. Então, a gente vai traduzir aquele conceito de forma concreta dentro de cenários cotidianos que fazem sentido para a criança. Então, ela vai ter na tela do computador dela, ou do tablet, ou do smartphone que ela usa, enfim, ela vai aprender o conceito de paridade, que é par ou ímpar, ela vai aprender com pássaros voando na tela, e ela vai poder pôr o dedinho nos pássaros, agrupar eles e aprender que se um pássaro fica fora do bando, é ímpar, se não é par. Ela vai aprender com potes de biscoito, roupas no varal, animais no safári. Então a gente pega aquilo que muitas vezes é abstrato e que gera uma ansiedade muito grande na criança, e a gente leva para o concreto num ambiente que faz sentido para ela e aplica isso para a vida real dela. Então isso para a gente... Mas você criar esses ambientes simulados, né, que permite ela manipular e fazer, isso é complexo. É muito mais fácil eu só pegar e digitalizar e dar e açucarar usando a gamificação. Isso é algo que eu falo também. Eu gosto muito da gamificação, mas tem que tomar cuidado para a gamificação não virar uma forma de você açucarar o mesmo conteúdo de sempre. Então a criança faz a mesma coisa que ela fazia antes, mas ela tem todos os elementos de gamificação que você vê num joguinho, mas o conteúdo em si, que deveria ter uma proposta ali, né, que faz sentido, que vai garantir aquilo que é o objetivo, no nosso caso, é que ela aprenda a matemática, isso é o core. E a gamificação vem para ser um grande elemento para engajar e fazer com que ela persista, como ela faz o joguinho que ela gosta, para chegar no objetivo que ela tem. Então, e obviamente, tudo que a tecnologia pode oferecer. Então, imagina que a gente pode atrelar também toda essa experiência gamificada de jogos digitais num contexto que faz sentido para a criança, a questão da inteligência artificial, que na nossa plataforma, como a gente faz, imagina, eu consigo fazer a pergunta certa na hora certa para a criança certa. E mesmo tendo uma criança, 30 crianças numa sala de aula com um professor, a gente conseguir direcionar o conteúdo que aquela criança precisa no momento que ela precisa, respeitando o tempo que ela precisa para aprender aquilo. Então, mesmo tendo 30 crianças numa sala de aula, todas podem estar em momentos diferentes, com conteúdos diferentes, para que elas possam avançar, né? Eu costumo dizer, se a gente sabe que duas pessoas não aprendem da mesma forma, por que que a gente insiste em dar o mesmo conteúdo para os dois? O que vai nos ajudar a solucionar isso é a tecnologia. É humanamente impossível a gente querer que um professor ou um profissional de educação, passando um curso, que ele consiga identificar as deficiências e pontos fortes de cada uma dessas pessoas e fazer isso sem ter a tecnologia. Então, a tecnologia é uma ferramenta que vai permitir, e dentro desse cenário que eu trouxe, né, em relação à pandemia, se tem uma coisa que a gente tem que pode nos ajudar a acelerar e recuperar essa aprendizagem, mas de uma forma que faz sentido para a criança, com ela gostando do processo, com ela de fato se envolvendo porque ela entende que ela está aprendendo, são os jogos, e a tecnologia com certeza pode ajudar muito nesse sentido. Todos os dados que são gerados, né? Imagina todos os dados que a gente gera, a gente poder alimentar isso de forma simplificada para aquele profissional fazer o bom uso dos dados e ser certeiro na sua abordagem e intervenção com esses alunos. Então, é isso que a gente tem feito, é dessa forma que a gente entende que o uso da tecnologia, da inteligência artificial, da gamificação faz sentido. Acho que para linkar e finalizar, nossa esperança é que todas as crianças possam ter acesso a uma educação de qualidade. E a gente entende que nesse cenário que eu falei para vocês, que a gente precisa fazer isso só no Brasil para quase 50 milhões de alunos de educação básica, e os que mais precisam, tecnologia e conectividade, na minha opinião, são as grandes ferramentas que a gente vai precisar para conseguir fazer isso acontecer. Sensacional, Denis. E engraçado, eu
ouço você falar criança, criança, mas isso também é muito necessário. Quando eu fiz a brincadeira dos 30 anos atrás, tem dois problemas aqui que eu denuncio a minha idade, um cara que nasceu no século passado, mas ao mesmo tempo também tem uma segunda questão, porque a gente continua tendo, né, gerações aí que vieram com essa deficiência para, né, o nosso mercado de trabalho. Como você sabe, tem uma grave deficiência hoje no país de profissionais na área de tecnologia, uma área que não desperta interesse, tem muito pouca gente, uma necessidade absurda de gente ser formada. Então, Sem dúvida. atraí-los também, mesmo nesse estágio profissional, também é um desafio que eu acho que a Matific também poderia encampar, sem dúvida, porque há muita necessidade. E aqui, já que a gente falou da Matific, que trabalha o processo de gamificação, olhando, né, estruturas e países que têm essa dinâmica, talvez até um pouco mais incorporada, com planos quinquenais, né, com o projeto de inteligência artificial, né, estou falando de China, Estados Unidos, muito bem montado, muito bem estruturado para o desenvolvimento. Queria escutar um pouco vocês sobre um paradoxo. A gente sabe que tem muita gente competente e inteligente no Brasil. Ao mesmo tempo, a gente vê que o país vai ficando para trás em metodologias digitais, a própria gamificação, né? Podemos falar de metaverso também, né? Estamos mais uma vez olhando um hype que o país ainda não conseguiu ter uma clareza de como se posicionar. Eu queria escutar vocês aí, os três, como que vocês, né? Agora estou falando com profissionais que estão em acesso constante com tecnologias mais avançadas do mundo, como é que vocês interpretam esse paradoxo no país Brasil? Como que vocês têm identificado soluções em suas organizações, né, trazendo desde tecnologias de fora, até de dentro para fora também, exportando tecnologias, né, e como é que vocês estão lidando, né, com esse dia a dia da falta de mão de obra, né, e como que a gente de fato pode pensar isso, como a educação continuada ela pode resolver essa temática. Eu vou começar o desafio com o Gabriel, então, para ele falar um pouco dessa experiência 3M e a gente faz uma rodada entre nós aqui depois. Maravilha, Kenneth, obrigado. De fato, esse paradoxo, a falta de mão de obra de profissionais que trabalhem com tecnologia, é um fator ele restringe um pouquinho o acesso das empresas brasileiras, mesmo aquelas que são matriciadas em outros países, como é o caso da própria Johnson, a 3M, que são matriciadas nos Estados Unidos, pela questão de necessidade de importação, né? E aí você tem que trazer uma tecnologia para criar um benefício, e o primeira barreira que você enfrenta são as taxas e impostos de importação, que são monstruosos, né? Eu digo para trazer em si software ou hardware que ainda não tem disponível, ou que o que tem disponível ainda não atende, talvez, a necessidade específica que você vai ter. Então, hoje, ainda, e é muito bom ver que existem empresas trabalhando com gamificação e desenvolvendo mais softwares, mas hoje ainda, quando a gente vai precisar de um hardware, por exemplo, de inteligência artificial, quando a gente está falando, por exemplo, de um robô, né, para fazer cirurgia robótica, não tem um material hoje inteiro produzido, totalmente feito no Brasil ou totalmente desenvolvido no Brasil, que você possa utilizar. Então, todo mundo acaba importando. Quem trabalhou aí já com a área hospitalar sabe o custo de importação de um robô, qualquer um dos robôs que existem hoje, o custo total de aquisição, ele chega, eu sei que o benefício também chega, mas o custo de aquisição beira o absurdo, né? A gente está falando aí de milhões e milhões, né? Então, isso não desestimula, porque as empresas, elas têm um poder aquisitivo, mas restringe, né? Talvez existam empresas menores, nacionais, que tenham um potencial de crescimento através de tecnologia grande, mas que estão restritas por causa do acesso a budget, do acesso a recursos financeiros. Então, o meu ver hoje é esse. Eu acho que a gente tem que estimular o mercado interno a desenvolver mais profissionais, a desenvolver mais tecnologia, mas enquanto a gente tem o gap, a gente tem que facilitar também a importação desses materiais para a gente poder desenvolver, não os profissionais, mas as empresas que precisam dessa tecnologia. É isso. Muito bom, Gabriel. Gildo, o que que você traz para a gente também em torno dessas provocações, dessas reflexões aí do Gabriel? Se você quiser complementar, fique à vontade. Claro, eu acho que concordo aí com o que o Gabriel trouxe, né, a questão da importação, a questão de acesso à tecnologia. Sem dúvida, é um fator que vem limitando, né, o desenvolvimento tecnológico
não médico, mas do país de uma forma geral. Eu acho que esse paradoxo que você trouxe, né, que é uma constante no Brasil, já, né, talvez em alguns momentos mais, talvez em momentos menos graves, mas sem dúvida é parte aí da nossa realidade. Né. Eu voltasse para o tema dos ecossistemas, assim, talvez, como é que a gente está, de novo, esses brilhantes tem aqui no ICE, que são muitos, né, e cansa de ver os brasileiros se destacando quando vão para fora, ou mesmo aqui no Brasil, montando talvez essas mentes brilhantes com aquelas instituições que possam fornecer as tecnologias, a educação, para que essa, o fator final, né, a conclusão final disso seja positiva. Você tem o conhecimento de um lado, você tem recursos financeiros do outro, você tem de suporte de outras áreas no outro, essa experimentação vindo de uma outra instituição ou de uma outra área, e o conjunto disso se desdobra numa quebra, né? Por que não numa quebra desse paradoxo? Né? Palavra-chave, né, Gildo, quando a gente fala de desenvolvimento ecossistêmico, competências complementares, elas normalmente elas trazem o que a gente fala de uma gestão de assimetria. Você consegue trazer com competências complementares, subir o nível de desenvolvimento. É um tema fantástico. Deixa eu ouvir também um pouquinho o Denis sobre essa temática. Denis, e você, como é que você enxerga essa questão hoje no país, né, e como que você pode falar também da tua experiência de fora, olhando, né, esse ecossistema atual nosso? Eu acho que, e eu vou sempre voltar e bater nessa tecla, que a gente tem que investir numa educação de qualidade na base. Né? Acho que esses desafios que a gente está tendo no mercado, demanda, tecnologias que a gente tem que buscar lá fora e trazer para cá, isso a gente poderia solucionar tendo esse material capital humano aqui dentro para desenvolver, e provavelmente a gente tem, mas como que a gente coloca um holofote e encontra e apoia, né, e faz isso brilhar? Né? Acho que, infelizmente, a gente faz muito mal isso aqui no Brasil. Então, eu costumo dizer, né, eu tenho uma frase que eu uso muito, que é, eu não sei o que vai acontecer daqui a um ano, nem 10 anos, nem 20 anos, mas uma coisa eu tenho absoluta certeza, a gente vai precisar de muitos cientistas, programadores, empreendedores, matemáticos, e a base de tudo isso é uma educação de qualidade, é a matemática, é desenvolver pensamento, é pensamento crítico, resolução de problemas, para que a gente possa entender que é uma solução de médio a longo prazo, né? Então, a gente precisa começar hoje, urgentemente, né, um processo. Já tem muitas coisas legais acontecendo no Brasil, mas, infelizmente, às vezes, muitas vezes são pontuais ou não se dão continuidade devido à politicagem, sai um para o projeto do outro, porque o outro quer começar e ser dono de projeto. Então, o problema do Brasil é esse. A gente não tem um projeto a longo prazo, principalmente focado na educação de base, que é isso que vai garantir para que a gente possa mudar esse cenário daqui 10, 15, 20 anos. Muito boa, Denis. E esse é um debate que tem que ser contínuo nós como cidadãos, né? E, de fato, eu acho que você ataca o problema na raiz. Deixa eu dar uma provocada aqui em vocês agora numa segunda questão que pode ser bem, bem interessante aqui para a gente falar de educação continuada, de falar de gamificação, falar de tecnologia. O digital chegou para ficar na educação? Ou, entre aspas, né, a gente voltando a uma relativa normalidade, esse é um elemento que tende a ser deixado de lado. Vocês devem ter acompanhado recentemente, telemedicina, felizmente, né, sobreviveu a essa discussão, que já poderíamos estar com isso superado há muito tempo, mas a pandemia trouxe a aceleração da aceitação institucional. E na educação, vocês entenderam, os três aqui lideram projetos muito ambiciosos, né, de educação digital, de educação de maneira geral, né, de mudança de paradigma até na educação de base. Vocês acham que veio para ficar ou, em tese, a gente também vai sofrer uma resistência nesse retorno a uma suposta normalidade? Como é que vocês veem essa questão? Agora vou inverter, começando pelo Denis, até chegar no Gabriel agora. Legal, obrigado. E ótima pergunta. Bom, sem dúvida, eu acho que a pandemia acelerou, né? A gente trabalha mercados diferentes, todos com educação, vocês com saúde, eu estou no mercado de educação básica, e o mercado de educação básica, diferente do universitário, ele sempre foi um mercado muito conservador, né, que trazia muito essa resistência que você falou, Kenneth, mas a pandemia, de certa forma, deu uma chacoalhada no mercado. Quem tem filho viu que o filho teve que aprender, e o uso da tecnologia foi essencial para a gente dar continuidade.
A gente sabe que não foi o melhor dos mundos, a gente está com diversos problemas agora que a gente precisa corrigir, mas de fato foi importante. Eu acho que não tem mais como olhar e voltar para trás, acho que veio para ficar, as escolas e todo mundo precisa acompanhar esse movimento, mas lembrando, tem que fazer sentido. Então, eu acho que o que a gente tem que fazer é, onde faz sentido, tem que ser feito. Então, eu dou um exemplo para você. A gente sabe que o professor hoje, dentro de uma sala de aula, ele perde a grande parte do tempo dele fazendo coisas burocráticas que a tecnologia poderia fazer para ele, tirando chamada, corrigindo não sei o quê. Então, imagine que a tecnologia pode resolver isso para ele, para que ele foque 100% do tempo dele naquilo que é mais importante, dar aula, estar com seus alunos, propor estratégias que vão fazer com que seus alunos aprendam, né? A gente vê estados gastando milhões em provas que são feitas, sei lá, anualmente, tudo no papel, que aí depois eles recolhem milhões, centenas de milhões de papéis, ficam 4 meses para dar uma resposta da nota, gastam não sei quantos milhões. Se ele aplicasse uma tecnologia ali, ele teria tudo em tempo real, já resolvido o problema e vai economizar. Sim, eu sei que tem desafios de dispositivo, conectividade, mas a gente tem que avançar nesse campo, porque se a gente fizer isso, a gente vai poder, a gente vai dar para o gestor, dados, informações importantes para a gente ser preciso onde a gente precisa atuar para corrigir o rumo, né? E para as ações que a gente vai tomar, para o professor, ele ganha tempo, ele ganha produtividade, e eu só queria deixar aqui bem claro que a gente não entende nunca que o professor vai ser substituído. Essas ferramentas e tecnologias vêm para complementar um trabalho que o ator principal é e sempre vai ser o professor em sala de aula. A relação humana entre professor e aluno sempre terá que existir, o ambiente de escola sempre vai ter que existir, porque há um aspecto social muito importante ali. Então, a tecnologia vem para ser um ótimo complemento, uma ferramenta que vai poder dar muitas informações e ajudar a gente a ganhar produtividade e avançar na qualidade, que é o que a gente busca. Excelente, Denis. O Gildo, a gente sabe que a Johnson já vinha apostando nessas tecnologias, né, assim como o Denis comentou, né, assim, já de uma maneira integrá-las para otimizar processos e até avançar também em alguns outros níveis de inovação educacional. No teu papel, você tem percebido que nessa nova onda, né, nem nova onda não é uma boa palavra, nesse novo momento de retomada de um suposto normal, você acha que fica? Eu tenho certeza que fica. E eu, ouvindo aqui os comentários do Denis, né, e toda a narrativa dele, ela é, quem é mercado de saúde sabe exatamente o que o próprio Denis descreveu agora, né? A gente também trabalha no mercado que é ortodoxo, né, que é bastante conservador, que tem suas resistências à saúde, e que não só isso, a relação médico-paciente, ela é uma relação presencial, né? É uma relação também que demanda o contato físico para uma anamnese, para um cuidado. Então, a educação, ela também, na área médica, ela precisa desses elementos pessoais, ela precisa do elemento de criado entre os pais, né, e de treinamentos que eles são presenciais. Né? Toda a tecnologia, de todas as soluções digitais, também, como Denis falou, é simplesmente encaixar elementos da jornada de aprendizado de maneira adequada, né? Eu acho que é esse o nosso aprendizado, é esse o aprendizado de tudo. Mas a persistir nesse momento, se a gente estivesse implementando tudo isso sem a pandemia, acredito que seria uma jornada longa e exaustiva para se implementar. Mas depois da pandemia, com aquilo que a gente viveu de limitações, eu acho que hoje é muito difícil encontrar alguém que ponha ou que diga, não, isso não serve, né? Levante a mão votando contra, né? Não consigo visualizar isso. O que eu consigo é realmente visualizar essa habilidade, que vai ter que ser uma habilidade nossa, né? De realmente as tecnologias nos momentos adequados e que fazem sentido para o aprendizado. Muito bom, Gildo. E você, Gabriel, o que pensa do tema? Eu não tenho como discordar do Gildo, eu tenho certeza que veio para ficar. Acho que o que aconteceu foi que a pandemia, além de acelerar, né, o desenvolvimento de plataformas digitais, ela também acabou trazendo um pouquinho de exaustão, né? Porque as pessoas ficaram ali paradas ou impossibilitadas da possibilidade do presencial, a única opção era o digital,
todas elas eram digitais, isso causou uma estafa natural, né? Mas acho que a plataforma digital, atividade digital, virtual, realidade virtual, metaverso, que são coisas que vão ficar e vão ser utilizadas em momentos específicos ou em momentos dedicados a isso, né? Então, quando a gente pensa, do meu ponto de vista, na educação médica, na educação de profissionais de saúde, pensando numa educação continuada, né, numa escadinha de educação, de nivelamento, etc., ela vai ser usada em alguns pontos, às vezes como pré-trabalho, às vezes como um desenvolvimento mais avançado, ao mesmo tempo que você não tem como tirar totalmente o presencial, o hands-on, uma preceptoria, por exemplo, dentro de um centro cirúrgico, né? A gente até já teve aí casos, o Gildo também viu isso comigo na Johnson, de telementoring para preceptoria cirúrgica. Ela ajuda, mas ela não substitui. Então, existem coisas que ela vai substituir de forma completa, existem momentos ou atividades em si em que ela vai substituir parcialmente ou complementar de maneira complementar. Mas não é uma tecnologia que não vai ter mais utilidade ou que, apesar da estafa causada pela pandemia, ela não vai ser mais usada. Ela vai ser usada e dessa maneira em momentos específicos. É isso. Minha opinião é completamente bem parecida com a do Gildo. Estou monitorando o tempo aqui, pessoal. Temos tempo para mais uma pergunta. E aí, Gabriel, vou pegar um pouco desse pedaço da tua fala sobre as novas tecnologias que vieram para ficar. Já percebemos que somos todos suspeitos por amar tecnologia, o digital, mas está claro que a gente está vendo um ambiente muito mais favorável para essa integração, para modelos híbridos, para modelos avançados em tecnologia. E eu não tenho como fugir de uma pergunta do hype do momento, que, de certa maneira, do momento só porque a gente sabe que tem uma camada de marketing muito forte no processo, né? Eu posso compartilhar, como já fiz, né, no, nas nossas discussões prévias, que metaverso já era uma realidade em um dos hospitais onde eu trabalhei, onde nós implementamos, né, todo o processo de desenvolvimento de uma cirurgia em ambiente cirúrgico em pesquisa científica, monitorada, né, à distância em ambiente de realidade virtual, ou seja, residentes acompanhando a cirurgia. Tem muito desse aspecto que você trouxe, Gabriel, que ele não vai substituir. A gente sabe que o médico, pelo contrário, ele continua sendo necessário e mais ainda com novas habilidades, novos conhecimentos. Mas aí eu queria provocar vocês três, vou começar pelo Gildo, com essa pergunta sobre essa temática metaverso, né? A gente sabe que tem diferentes concepções, tem muita mistura, tem gente imaginando que é desde Matrix, enfiando o fio no cérebro, passando por uma coisa simples, que é um Roblox, que é a molecada, Denis, que já está usando hoje, que estão vivendo o metaverso de um conceito talvez até mais básico, mais superficial. Qual é o entendimento de vocês dessa tecnologia para o nosso público aqui entender como é que líderes da área de digital e de educação estão avaliando o impacto do metaverso? Gildo, eu vou começar contigo essa. É verdade, né? O metaverso é um hype, é um buzzword, né? Assim, é uma constância de falar da metaverso e de como é que isso se integra, não só na área médica, né? Aspecto aí social da vida cotidiana e das áreas aí de ciência, né? Inclusive, eles já têm nomes, né? Essas regras no metaverso, elas são chamadas de bits, né? Quer dizer, o digital de alguma coisa real, no físico, né? Eu acho que ainda é um assunto que a gente precisa explorar muito, né? Eu acho que tem bastante a gente explorar, principalmente no, na temática de educação, em como a gente pode usar essas estruturas virtuais, modelos de ação, de um curso ou de um treinamento presencial, né? Como é que a gente pode melhorar o nível de engajamento e o nível de imersão em eventos virtuais, né, através dessas cidades digitais, né, que a gente pode criar, né? E eu acho que muito em breve, eu acho que a gente vai conseguir extrair outros elementos, né? Essa interação global que a gente pode criar em participantes e audiência, etc., vai possibilitar que a gente colete muitos dados. Talvez a gente não consiga hoje numa conferência presencial, de qual nível de atenção, chamando mais a gente, que a gente percebe o direcionamento da atenção da audiência, né? Que temas que são divergentes, que acho que também existe uma oportunidade muito grande no tema de coleta de dados e oportunidades nesse segmento.
Muito bom, Gildo. Temos mais 5 minutinhos. Denis, eu sei que sua cabeça deve estar fervilhando aí, né? Já provocado pela questão da matemática, que já mobiliza bastante através da gamificação. Como é que você está vendo essa temática do metaverso? Eu também estou de acordo aí com o que você, Gildo, falou. Acho que ainda é um hype muito grande. Acho que a gente tem que esperar um pouquinho, entender bem como que a gente faz isso de forma significativa. Eu gosto muito dessa palavra, né? Com o objetivo que a gente tem, eu consigo entregar ali com algo com qualidade que vai levar ele ao objetivo que a gente tem. Então, mas na educação, por exemplo, educação tem muitas coisas que podem fazer sentido. Imagina uma criança sentada numa escola de São Paulo. E aí, finalmente, talvez a gente consiga dar um uso pro VR, né? Pros óculos de realidade virtual, onde ele, através do metaverso, eu coloco ele dentro do Louvre, na França, ou eu tenho um aluno de uma escola pública aqui, que talvez não teria condições para ir para lá, mas eu consigo, através do metaverso, colocar ele dentro do ambiente, de uma experiência lá nas pirâmides do Egito e passar para uma aula com que é o que a gente faz com a Matific, num contexto significativo, colocando ele dentro da experiência. E com isso, talvez ele vai aprender, vai absorver muito mais. Então, eu acho que sim, tem um futuro muito legal para o metaverso. A gente aqui agora está esperando um pouquinho. A gente entende que a gente tem que fazer outras coisas bem antes disso. A gente vê muita empresa no hype já lançando o metaverso, mas o básico não faz direito, né? Então, a gente precisa ir com calma. E no momento certo, eu entendo que sim, vai fazer sentido, mas um pouquinho mais para frente. Muito legal, Denis. E você, Gabriel, como é que vê a temática? Eu acho que assim, eu posso dar um exemplo para vocês da 3M em si. Né? A 3M está avaliando ainda com muito critério, até de uma certa... Apesar de ser uma das empresas mais inovadoras do mundo, está avaliando com critério de uma certa maneira conservadora. A questão de segurança, né? Quem acessa, a segurança de informação, o que, que você pode colocar ali que não vai comprometer trademark, que não vai comprometer recursos da empresa de forma global. Então, já fizeram alguns testes, tá? Em alguns cursos específicos, não no Brasil, todos em Europa, Oriente Médio e Estados Unidos, usando uma tecnologia de metaverso, uma plataforma que foi não desenvolvida para isso, mas foi locada para isso, eles fizeram um rental, né? Gostaram da experiência, mas ainda existe muito receio. Vou fazer a mesma comparação que o VP de TI fez. Nós ainda avaliamos o metaverso como algumas pessoas de finanças avaliam o Bitcoin. Então, é seguro, não é seguro? É muito flutuante, não é? Tem toda a segurança ou não tem? Blockchain faz as coisas ser seguras, mas até que ponto tudo está efetivamente seguro? Digo até para os nossos clientes, tá? Então, eu acho que é bem essa avaliação ainda primária, é muito novo, algo muito jovem. E a ideia é avaliar a segurança, avaliar o potencial, todo mundo sabe que tem, mas avaliar a aplicabilidade do potencial, né? E caso a gente tenha aí um desenvolvimento avançado, e hoje o desenvolvimento ele é exponencial, né? Ele tem um desenvolvimento a cada dia maior, dobra-se o conhecimento, eu tenho certeza que a gente vai ter mais segurança e mais possibilidades no futuro não muito longínquo. Bom, senhores, muito bom discutir essas temáticas, ouvir vocês liderando operações muito significativas e relevantes, né, para a educação do país, para a educação médica do país, para a educação de maneira geral, usando o digital, gamificação. Deixar um agradecimento então, aos nossos painelistas aqui para essa participação. Um forte abraço a todos que estão nos assistindo e desejando que cada vez mais a gente entenda que educação, de fato, né, acho que os membros aqui do painel deixaram muito claro, né, isso muda o jogo. A educação ela tem capacidade para reverter quadros incríveis. A gente tem exemplos de países que fizeram isso, exemplos de organizações que mudaram sua estratégia, treinando seus times, utilizando ferramentas avançadas, ou até reconhecendo o conhecimento local também. Então, aqui nesse painel ficou muito claro que esses elementos aparecem, e de fato, deixando aqui um forte abraço, pedindo a cada membro que uma mensagem também final para quem está assistindo vocês. Vamos começar com o Gabriel. Eu só tenho a agradecer, achei uma oportunidade fantástica, acho que discutir educação e discutir o uso da tecnologia e dos avanços aí tecnológicos na aplicabilidade de educação é fantástico. Eu adorei o discurso do Denis, acho que fazer esse desenvolvimento para crianças é essencial, isso vai mudar a rota da história dessas crianças de forma educacional.
fazer um comentário também que sobre videogame, eu tenho todas as plataformas, uso todas e não tenho vergonha nenhuma. Com 40 anos na cara, vou jogar, com Tá 70 vou jogar certo. também. Eu também, É isso cara. aí, é isso aí. É isso aí. Mas eu tenho certeza que o link de educação com tecnologia, a tecnologia vai estar na base de tudo no futuro, não tem nem discussão. Vai ser uma das maiores, mais importantes, um dos mais importantes links nossos no futuro. Obrigado, pessoal, obrigado pela oportunidade, eu fiquei muito feliz, muito honrado. Gildo, muito bom te ver. Muito legal, Bom, Gabriel. Marcos, Tem, quando foi quiser. mencionado, deixa a tua mensagem também final. Não, mensagem rápida, só agradecer, pessoal. Foi um debate muito rico, acho que eu pude aprender muito com vocês aqui hoje. E eu acho que a mensagem final é essa: a gente tem que investir na base, numa educação pública de qualidade. Isso vai mudar o jogo para a gente lá na frente. Obrigado, pessoal. Um abraço a todos. Muito bom. Gildo, tua mensagem final também para os nossos espectadores. Eu acho que a mensagem final é de que essa conversa se intensificar cada vez mais, né? Que ela tem lá, e a gente tem que ter fóruns cada vez mais fortes e mais inclusivos, e que isso se torne um tema aqui dentro da indústria, dentro das instituições, dentro dos pagadores, entre todas as instituições de ensino das áreas médicas, porque é promover a curto, a médio e a longo prazo, né? Então, que a gente seja cada vez mais consistente e consiga nessa propagação do tema. Bom, Gildo, uma palavra que você usou, colaborativos e ecossistemas, na verdade duas, né, que são muito relevantes. E o que aconteceu aqui hoje? A gente pôde contribuir uns com os outros e com o próprio evento. Deixo um abraço a todos aqui, então. Nos vemos em breve aí, certamente pelos caminhos da educação para aqueles que amam educação, saúde, né, e o digital. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau. Um abraço.